Fala, meus amores, como é que vocês estão? Ótimos and ótimas. Vídeo de hoje, carteira Riqueza em Dias. Como é que está a nossa carteira pública Riqueza em Dias depois dessa queda da bolsa? E eu investi no mês de dezembro aproximadamente 139 mil reais. Detalhe, Catochinho, quero te contar. Investi pesado, fortemente em fundos imobiliários, investi pesado, fortemente no exterior e também comprei ações aqui no Brasil. O que você acha? Uau! Sabe aquela musiquinha? Põe lá. Oh, yeah! Oh, yeah! Sabe qual que é, Catochinho? Quer saber as compras que eu fiz? Eu vou comentar aqui com você. Antes de mais nada, meu amor, não é recomendação de compra, beleza? Cada um tem a sua carteira e mais do que tudo, já dá com o seu like, né, menininho? Isso, certo. E favorece, ajuda a gente, porque é de graça e você é legal e eu acho que você gosta de mim. Vamos começar a falar das nossas compras na tela. No Brasil, começando por ela, Taesa. Ticker TAEE11. Comprei 300 ações, o preço da ação a R$ 35,93 e investi R$ 10.779. E aí vem ela também, a Porto Seguro. Ticker PSSA3, quantidade comprei 1.000 ações, preço da ação R$ 21,02 e investi R$ 21.020. Que maravilha, não, menininho? Poxa vida. Falar um negócio pra vocês, olha. Taesa. Não, deixa pra lá. Vamos mostrar aqui como é que ficou a minha carteira? Vem pra mim aqui um minutinho. Gente, olha só, abri aqui. Está aberto aqui o aplicativo que eu controlo meus investimentos de forma inteligente, forma sadia. Olha lá, vou mostrar aqui pra vocês por cores. Eu vejo onde eu investi. Eu adoro ver, Catochinho, quando a minha carteira tá positiva. Mas de vez em quando ela tá negativa também. Vou entrar aqui em renda variável, quero mostrar como é que ficou a carteira da Carol Dias em ações. Vejo aqui a porcentagem exata que eu tenho na carteira. Vou abrir aqui, vejo a porcentagem, olha que organização, vejo aqui a porcentagem da minha carteira e vou ver até o valor, tá? Eu tenho aqui aproximadamente 1 milhão. Catochinho, nós estamos no preju. Ai, meu Deus. Ai, seguro peão. Mas vamos ver aqui o valor. Eu consigo ver aqui, ó. Vejo exatamente o valor que eu tenho, Porto Seguro, tem aqui o valor total, 79 mil, tô tomando preju, tudo bem, é nóis, Porto Seguro. Tem aqui Sanepar, o valor exato, tenho 2% da carteira, tá aqui o preju, tamo junto, Sanepar, tá tranquilo. Vem aqui Itaúsa, vejo também a quantidade, estou no lucro, muito obrigado, Setúbal. Temos Bradesco aqui, lucro também, gratidão Bradesco. Então, gente, eu consigo ver exatamente o quanto que eu tenho de valor em cada ação e a porcentagem. Olha lá, tô no lucro aqui na Petrobras. Vem aqui, Vale. Então eu vejo tudo de forma muito organizada, né? Vejo total aqui o valor, 2% da carteira de Vale. Tenho Transmissão Paulista, tá aqui, tô no lucro. Obrigada, Transmissão Paulista. Tem o valor total investido. Tem a famosa ENG ou ENG. Como é que se fala? ENG ou ENG, Catochinho? ENG. É ENG, tá bom. ENG tem aqui também na carteira, olha lá. Tô num prejuizinho baixo, mas tamo junta. Eu amo as minhas ações, eu não vou largar elas por causa disso. Olha lá, Taesa. Comprei, tá aqui. E outros 35%, ó. Eu vejo aqui também, tem Energias do Brasil, Trisul, VEG, Localiza, tenho a Hype 3, ó, Hype 3, tenho a Pets do meu menino Simple, tenho Via Varejo, né, que agora é Via, então tá tudo aqui, gente, eu vejo tudo o que eu tenho através do aplicativo. E agora chegou o momento de eu falar o quê? Os fundos imobiliários que eu comprei, ó, botei peso pesado nos fundos imobiliários na tela. Quais são esses fundos? Comprei o Deva 11, 200 cotas, investi R$ 19.770. Comprei XP LG 11, comprei 200 cotas, investi R$ 19.024. Comprei também XP ML 11, 100 cotas, investi R$ 9.371. E comprei o KNR 11,
sem cotas, investia em um valor de R$13.290. Belas compras, não? Opa! Que você acha? Comenta comigo, você tem algum desses fundos imobiliários? Volta para mim que eu vou mostrar algo muito legal aqui no aplicativo também. Como eu falei, gente, a gente vê aqui por cores, aonde eu invisto de forma organizada, de forma inteligente, prática os investimentos. Agora, eu quero saber a rentabilidade. Como é que tá performando a minha carteira? Eu tenho que saber. Então, eu venho aqui, todo mundo tem que saber. É importante saber a rentabilidade da sua carteira. Atenção aqui. Vou clicar em renda variável, pessoal, que é essa cor. E olha que bacana. Aqui tem um valor que eu invisto em renda variável. E quando eu desço a tela, olha o que eu consigo ver. Desde quando eu coloquei meus investimentos aqui, eu vou ver a rentabilidade. Vou colocar aqui comparado ao Ibovespa, tá, gente? É o índice Ibovespa. Olha lá, eu vejo, né? Desde 2018 tá aqui, mas olha só o que eu vejo. Eu venho aqui na data de hoje, pessoal, e eu consigo ver a rentabilidade da minha carteira exata, olha lá. Data de hoje, 12 de janeiro de 2022. Então tem que acompanhar performance da carteira, como é que tá indo. E agora sim, vem elas também. Compras no exterior, tá na hora de começar. Presta atenção no exterior, investe, tá fácil. Na tela as minhas compras que eu fiz lá no exterior. Comprei o ETF VNQ, que é o maior ETF aí de REITs no mundo. Ticker VNQ, comprei, quantidade tá aí 20. Preço da cota 110,87. Investi R$12.519,66. Investi também no Real Income Corporation, que é um REIT também, ticker ou quantidade 25 cotas. Paguei na cota US$67,29 e investi R$9.478,15. Comprei também JP Morgan, ticker JPM, quantidade 15 cotas, paguei R$157,79 e investi R$13.363,47. E comprei ela, a Apple, gigante Apple, ticker AAPL, comprei 10 cotas, paguei no preço da cota US$172,95 e investi R$9.765,32. E agora eu vou mostrar para vocês como é que ficou a minha carteira no exterior. Olha só, meu amor, eu venho aqui na cor. Veja que eu tenho aqui uma porcentagem no exterior, né? Tô com lucro. Olha lá o lucro aqui no exterior, por isso que eu te falo. Corre, presta atenção. Olha lá como é que ficou minha carteira. 63% em ações internacionais. Então eu tenho aqui Tesla, tenho Google, tenho Microsoft, JP Morgan, banco excelente lá fora, Amazon, tenho Alibaba, Facebook, Apple, aqui, né, Johnson, Coast. Então tá aqui, eu vejo todas as minhas ações, tá, gente? Por exemplo, eu quero ver ações. Ah, mas Carol, você investe em ETF também? Sim, invisto em ETFs, né? Lá fora, pago em dólar, dividendos em dólar. Tá aqui, ó. Todos os ETFs, quantidade, porcentagem que eu tenho investido em cada um deles. E também os REITs, que são uma espécie de fundos imobiliários, também consigo ver, ó. Tá aqui. Vejo aqui, eu tenho 3% da carteira, o valor total, e vejo exatamente em quais REITs, né, quanto que eu tenho de porcentagem e o valor. Então facilita muito a minha vida para organizar tudo direitinho. Agora o seguinte, importante, tá, gente? Tem que, do mesmo jeito que a gente organiza nossas coisas na nossa casa, tem que organizar os nossos investimentos. Carol, como é que você, qual é esse aplicativo que você usa? Como é que você organiza? Eu uso o Gorila, pessoal. É gratuito, tá? Você vem aqui, tá na descrição do vídeo, meu amor. Clica nesse link, abre o aplicativo, né? Baixa o aplicativo do Gorila gratuitamente para você, de forma simples, prática, inteligente, você organiza a sua carteira, você pega as suas corretoras, né? Coloca os investimentos da corretora automaticamente no Gorila, acompanha a rentabilidade da carteira. Você consegue ver aqui também os dividendos, quando que você vai receber os seus dividendos, ou coisa boa. Então tá na hora, é gratuito. Tá aí, primeiro link na descrição, baixa o Gorila e já organiza a casa. Agora, Carol, eu não investi em nenhuma cripto, mas eu consigo ver aqui no Gorila a parte de criptomoedas, Carol? Sim, por isso que eu tô te falando, tem tudo, tem, é completo. Você vem aqui agora, olha,
veio na parte amarela, criptomoedas. Vejo exatamente aqui o lucro. Consigo ver também quais criptos eu tenho. Então eu vejo aqui Bitcoin, Ethereum, Solana, tá vendo a porcentagem direitinho. O poderoso chefão que pra mim ainda é Bitcoin, tá aqui o valor. Tive um lucro positivo. E o melhor, tá pessoal? Você consegue ver a rentabilidade também. Eu consigo ver a rentabilidade das minhas criptomoedas. Olha lá, eu consigo aqui baixando aqui a tela. E olha lá o que eu vejo. Tá vendo esse gráfico? Tá, vamos tirar o CDI, vamos deixar só o Ibovespa. Olha a comparação, vem aqui, né, por datas, e vou ver a data final aqui. Agora coloca aqui embaixo comigo. Na sua opinião, o que faltou comprar aqui na nossa carteira pública? Faltou alguma ação que você tá de olho, algum fundo imobiliário? Comenta aqui embaixo comigo, tá bom, meu amor? E qualquer dúvida que eu possa te ajudar, isso aqui é pra você. É pra você evoluir, tá aqui embaixo, comenta no vídeo. Tá bom, gente? Um grande beijo de luz. Voa Brasil, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.